Pai nosso que esteja no céu, santificado seja o nosso trono, que venha a nós a glória da manhã, que seja feita a nossa estratégia, assim de carro como a pé, pontos na nossa requiada, que nos dai hoje, perdoa as nossas ofensas no mapa purgatório, assim como tentamos perdoar quem nos mata de lança-granada. Não nos deixeis cair a conexão e nos livrar de todo raio. Amém! Boa tarde, galera. Esse é o Boca 09. Aí, eu vou fazer Esse é o Boca 19. Eu não tava falando nada. Foi imperativo. É o quê? Imperativa, fera. Ai, meu Deus do céu. Não tem jeito. Tem um gemidão no nome do Zera Penão. Ai, meu brabo Penão. E tem um do Boquinha. Manda o gemidão aí, Boquinha. Gravando? Você quer um PC novo então? Eu quero sua mãe. Eu vou morar na casa da mãe de bochecha. Lá não vou passar fome.